é um grifo tribo mesmo. Aí quem quiser domar, só deitar ele já era. Tô É tudo mesmo level. chegando. Porque dragão acho que não coloquei não. Ah, não. Ah, dragão. Ah, deixei. Vai sem Tem dragão. graça. Que é isso? Quem é você? Cheguei! Cheguei! Quanto de dano que você tá Eu dando gosto aí? desse ânimo da Dani. Um ânimo, rapaz. O Diego foi no banheiro e Não vou. não foi pelo Não, rabo, acho não? que foi. Ah, mano, acho que deu uma dor de barriga violenta no cara, hein, mano. Ele tá ficando com a Já raiz lá no faz uma quarto. meia hora, cara, que ele foi no Ah, tá banheiro, difícil cara. limpar o Caralho, bagulho, tá mano. cheio de pedra? Tá É. difícil limpar o bagulho. Isso aí, então, acho, hein? Não, ele tá brincando com a raiz lá no quarto. Ah, caralho, tá cagando que pedra? Para de falar mal dele, que ele nem tá aqui pra se É, para de defender. falar mal do cagão, Ele mano. só dá pé. Vai ficar falando mal do cagão aí, velho. Você é louco? Não pode, mano. Ô, desculpa aí. O cara é fogo, mano. Quer morrer, amigo. Trabalhar hoje Velho ou babão? Não. é, vai Tá, trabalhar filho, é não? folga. Ontem, hoje, aí amanhã eu volto. Folga? Mas como que eu não entendi esse trampo É seu, 6 cara? por 2. Você folga dia de É 6 por semana? 2. Ah, 6x2. Ah, é esse mesmo. Isso. Ah, é Não, 6 ruim, por 2 cara? é uma merda. Você cai dia de Natal Não, eu trabalhando? já vi, já Caralho, fiz a cara. escala, já tudo certinho. Vou trabalhar Natal e Ano Novo. Puta, mas já Ô, tô sem predador, faz um comida. favor, vai ali dentro daquele bagulho de ferro que tá bem ali, ó, nas esquerdas, e vê se minha coruja ainda tá lá. Vai lá naquele bagulho de ferro lá. Ali naquele bagulho de ferro nas esquerdas ali, O ó. bagulho de Aham. ferro aí, onde é que tem o um Ih! bagulho de ferro aí? Vai lá, caramba. É, mano, eu vou pegar no Ali, ferro. ó. Ali, ali. Não, ela fala ali. Ali, onde é que tem um bagulho de ferro ali, cheio de Ali, ferro? ó. A esquerda dela, eu penso que a esquerda dela é igual a minha. Do lado que eu tô. Meu Deus do céu. Tá, Passa tá minha quietinho mulher. ali. Tá ali, mo. Ali, ó. Do lado Não. esquerdo. E eu tô virado ao contrário. Eu vou pra direita, né? Já não falo lado esquerdo meu ou dela? É que eu adivinho. Não tô vendo aqui, não. Não, já sei, já. Ela tá lá quietinha. Caraca, Caralho, meu. Passou? Ah, tá enfim. 340, cara. Tá muito alto, muito forte esse dano desse bicho Pô, aí. Não tá, não. Fica quieto. 200 e quase 250, mulher. Chiu! Eita, o dragão. Mentira, não tá tudo isso não, ô metralha. Não, não tá mesmo, não. Eu fui, Meu eu Deus, tô exagerado. com o Velanossauro que o Hancock domou aqui. Deu de presente pra mim, 454. Ele tá dando pouco dano, 250 mil só. Muita coisa. Não, mas deixa assim, tá bom. Não vai Tá mexer não, tira a mão louco? Não, daí. é, tá Deixa louco, viu? assim, nós quer zoar, nós Aí, quer ó. zoar, filho. Nós quer brincar, nós quer se divertir e fazer coisa acontecer aqui nesse servidor. Pô, aí o mês que vem, a hora que for vencer, você me avisa, viu, Zé Ruelo? Aí, ó, meu tá dando só Viu, babão? 300. Tá. Oxi. Ah, já vou ter que guardar dinheiro já pra. Aí, ó, tá reclamando, tá só um daninho É fraco. muito fraco. Nossa, eu só tô com um grifo aqui, dando 4K só. Tá louco? Tá dando 6K, grifo. E o meu tá dando Então! 248. Então! Tá falando o quê? Olha que o meu grifo é 1.500. Tá dando só isso? Você não soube aumentar o bagulho dele aí, não. Não, eu aumentei, mas só que. Eu não sei porque que ele zera. Meio que zera, meio Eu e o que predador, diminui pra ver o que vai vir dano e a bom. saúde. Ah, depende. Você volta, sai do Não, centro e volta. depende. A configuração que você fez, aí ele tipo, ele não salva apelão, né? Ele dá aquele talento, né? Isso, Aí é. de repente. Dá uma Isso. diminuída. Que nem esse Velanossauro, quando o Hancock domou, ele falou que Mó, tá tava dando um diminuída, né? monte. Você desceu pelo ralinho lá no Mas banheiro. agora não, agora tá de boa, entendeu? Cadê o Diego? Foi no banho e não voltou aí? Desceu pelo ralo. Aí a metralha falou assim: para de falar mal do É, para de cagão. falar mal do cagão, hein, coitado. Nossa senhora, ainda tá a flor. É tudo Ainda tá a entupido, amor. flor essa É. bunda sua aí, esse cu sem Chiu! bico. É isso, mano. Só esquentar a comida.
É. Só põe um pouquinho de água lá no arroz, um pouquinho de água. Isso, lá no e põe um pouquinho de sazon que fica mais gostoso, hein? Sazon. Puro sódio. Oxe, fez. Sazon, fi. Oxe, gostosinho. Ah, falou tá a pessoa louco. Que é fitness. Eu não era, mas agora eu tô. Vive no churrasco. Vive no shopping. Que churrasco? Preparador depois de ver quer ser bombadinha. É, você vai ver as bombadas que ele vai levar daqui a pouco. Aí fica com graça aí, vai. Eu vou mandar uma foto pra você. Não, aí, não. Seu, Félix. Ô, oh, não vai. Dá um rasante com tudo no chão pra ver quantos de dano dá. Eu tô bugado. Tô bugado. Não tá bugado, não. Perdeu coisa. Deu rollback. Sai. Nossa, tô bugado em cima do coisa. Ó, o Diego falou bem feito. Agora você perde todas as coisas que você tem. Olha, eu buguei mesmo. Sai. Você tem que pular do grifo pra ele desbugar. Ops, falei. Olha, tô bugado, não saio, cara. Abriu o negócio aí. Olha isso. Depois eu que sou ruim de serviço ainda, hein. Lá pra você, viu? Jogar com nu. Aí, viu? Aí, ó. Vai, besta. Mano, coitado do cara. Ou quer dizer, do Diego, mano? Pode chamar o cara assim. Ó, X aproximando, você que dá. Vou passar pra você o meu médico lá de próstata pra você. Ah, bom, metralha tá. É um negão de 2,5 metros, filho. Não ouvi, salve pra ele aí. Manda um abraço pra ele aí. Abração grande, muito grande. Mandou um abraço, amor. Não, aí. Quando dá abração muito grande. É, mas não por trás, né? Só que. Só que só eu posso dar, né? É, não, você fica à vontade, todo seu aí. Eu não gosto desse tipo de coisa, não. Não, porque o predador ia falar assim, ah, manda um abraço, mas por trás. Não, o predador gosta. Abraça ele por trás. O predador gosta. Onde tá vindo dragão, né? Tá, é da vermelho, né? Conseguiu aí, ô? O que é? Dá um rasante pelo dor aqui pra deu ver certo? Ah, deu. Olha isso! Bugado, bicho, ele explode no chão, olha. Nossa. E aí, William, beleza, cara? Como é que você tá? Tranquilão? Tamo junto, é nóis. Valeu aí pela curtida. Tô em live aqui, esqueci de avisar pra vocês, né? Ô, oh, meu, que bicho chato. Aí, então fala, tô em live, tô em live. Esqueci. Foi mal. Mas só tem eu e o William assistindo. Ah, tá bom. É que eu tô começando agora no Steamcraft, então tá meio complicado, mano. Dá rasante pra ver? Não tá dando, tá bugado. É, mas é ruim de serviço mesmo. Não tá dando, rasante. Viu, Dani? Depois ele vem falar que joga bem, que é raidador, que não sei o quê. Aí, ó. É só mó raidador, fi. É, Battlefields. Cassilds? Ô, Cassilds, mano. E aí? Tem Cassilds aí já? Já tomou umas pardelas já, mano? Battlefields é ô, predador, já tomou, ó. Já tomou a Cassilds já? Oi. Ah, depende da hora. Não, cerveja, caramba. Então, depende da hora. Depende da hora. Ah, então, mas e aí? Não, falta um, predador. É, então, também quero. Falta um. Mas não tem condição aqui. É longe. Cassilds. O puro medo, puro creme do milho. Do. Qual que é o nome dele? Do Mussu. Eu esqueci o nome dele agora, Ô, William, beleza, cara. Assiste Mussu, aí pra né? nós aí. Dá aquele apoio aí que ajuda bastante. Ô, deu certo lá o balão, ô William. Avisa pro Hancock deu? Lá, fala que eu consegui pegar as coisas. Desbugou. É o predador aqui que sabe jogar, amor. Eu tenho que colocar a latitude certinha. Isso, só que ela só dá latitude redondas, entendeu? Tipo, não dá. Ele que tá voando. Não dá, tipo assim, por exemplo, 71.1 não dá. Tem que ser 71 ou 72, entendeu? Só que com GPS, você vai, coloca o GPS dentro da sua base num negócio redondo, né? Tipo, um número redondo, 72, 40, não sei. E só mandar. Onde? Ah, legal. Mas tão longe assim? Ah,
Só que lembrando que não pode ter estrutura em cima da sua base. Nossa, tipo assim, tem que ser lugar livre, tá ligado? Entendi. Eu vou. Depois você passa o seu aí. Vou mandar alguma coisa pra você pra ver se chega. A minha voz sempre trava, cara, aqui no Minecraft, cara. Não sei porquê. Moto cheirando, hein? Você colocou Nossa, bastante água no arroz? Ah, tá. Tá cheirando? Você sabe que é tanto coisa. Que vai, né? Não, um pouquinho sim. Falhou assim? Não. Giro tá cheirando. Tá cheirando coisa errada, hein, mano. É um cara de família. Ah, ele não cheira essas coisas não, né? Eu não tô conseguindo ouvir, se já virou, virou? Nada. Eita, lá vem o Alfa lá. Qual lugar que vocês estão, a localização que vocês estão na... Ah, o Diego falou que tava olhando do aqui. Do lado do... Parece que o... Do globo. Não, o globo metralha do... falou que parece que você tem que matar um monte de boss mesmo. Até os de outro mapa. Oh, como é que responde a... Como é que libera tudo os tech tio? Então, qual que é o boss? Tá lascado. É, então, eu tenho que fazer esse vídeo. Qual que é o boss? Eu tenho que ver aqui, eu acho que o... Deixa eu ver aqui. Ô, William, você tá na live aí, mano? Você tá ligado qual que são os boss certinho pra tá liberando? Fala aí pra mim se você souber aí, por favor. Tem o Ice, tipo... É, eu acho que deve ter... O predador tá ficando velho e tá ficando surdo. É aí, ó. É... Tudo que? Seu boiola. Tá ficando velho e surdo, boiola. Ô, boiola. Ô, Fredador, você deixa os caras contar seu segredo assim em público? Ah, o povo já sabe. Ah, então tá bom. Não tem mais como esconder, não. Ah, é antigo esse toba. Não, isso aí é normal. É. Ai, tá travando. É, tá dando uns rollback violento, hein. É, tá mesmo. A outra tá comendo todos os bichos aqui. Eu não tô comendo coisa nenhuma, ó. Ó, não tem carne nenhuma no meu bicho. Pelo contrário, ele tá até com fome. Vou comer agora. Ai, ó, vou comer agora, tá? Uma mordidinha, porque eu preciso de carne, meu bicho. Quando caem as coisas aí, ô Dani, não pega não, deixa eu ver o que que tá vindo. É o quê? Quando o artefato abrir, não pega nada não, só pra eu ver o que que tem. Dá um F5 aí, mano, pra ver se resolve aí. Nossa, tá travando minha voz no bagulho, cara. Ó, já vai pegando as garras, coração aí, ó. Ô, bicho chato. Não, isso daí depois é fácil de pegar. Alô. Esse bichinho aqui ele pega. Som, testando. Tá faltando um. Aqui, ó. Aê, miserável. Caramba, tá? Vamos ver o que vai vir. Ah, eu tô indo aí, eu vou pegar isso aí, mano. Foi roubar tudo dos seis. Deixa eu ver. Nossa senhora. Ó, oh, vou te contar uma coisa, tá? A carne seca aqui é melhor pra subir sua vida, hein? Dani, não pega não! Item ascendente! Tira os olhos dos meus itens! É, item ascendente. Calma, eu vou te dar de novo, mulher. Falando pra ela não pegar, ela pega. Ela não tá entendendo o que eu tô falando, né? Onde é que tá fazendo pegar? Eu vou te dar de volta, filho. Só quero... Não, não, você não vai devolver, não. Eu conheço o predador, não vai devolver. Olha eu colocando. É não, predador, ó. Ó, veio bota ascendente. Veio uma blusa aqui de risco ascendente. Veio uma cela de quê? Ó, veio dois portões gigantes. Não, veio um portão, dois portões pequenos, um portão gigante. Deixa eu ver o que veio. Veio aqui. Carne seca, veio elemento azul, veio pérola negra. Ah, veio aqui, ó. Boa. Pega aqui, ó. Isso aqui. Fazer umas flechas aqui, mano. Olha lá, ele já tá escolhendo o que ele vai ficar pra ele, ó. Você tá ouvindo, né? Não, eu tô vendo. Eu não quero nada, não, mano. Eu tô zoando, predador. Predador tá meio estressado aí, predador. Não é assim, não, cara. Vai, manda um balãozinho. Manda um balãozinho aí pra mim, vai. Faz favor, vai. Dá um sapato pra ele, porque eu nunca vinha de mim andar descalço. É da roça mesmo. Ah, eu sou da roça mesmo. Mentira, que da roça é nós, mano. Tô louco. Ah, veio. Fundação de pedra. Ah, toma, vai.
É, no meu também veio a fundação de pedra. Já acabou, Jéssica? Pera aí, agora pronto, já foi. Tem balão aí, Diego? Dá um balão pra mim. Mandar aqui pro veterano Balão? pra ver como que é. É balãozinho aqui, Eu não balãozinho. sei. Dá pra você fazer aí? Por favor, Deixa eu ver aqui. gentileza. Nossa senhora, essa. Barão, barão, barão. Ai, tô ficando com fome! Falando em fome, a comida Tá tá chegando. travando a voz ainda, ô William, faz favor pra mim, dá uma olhada aí. É, que ele falou que na live tá travando geral. Espera aqui, ó. Nem liberado eu tenho esse balão. Fiquei caçando ele, mas eu nem tenho ele liberado. Ó, o negão com a veia aparecendo lá do peito. Negando o churice, né, Tio. papai? Negando churicinho. Tio. Negócio de chouriço aí, deixa quieto aí, nem gosto. Churice nunca comi. Esse é louco, filho. Tio. Churice. Eu passo longe desse negócio agora, que ninguém oferece esses negócios pra eu comer. Mas churice é Eu comida. sei, mas aí, filho. A malandragem tá alta hoje. Não, a fiacha. Não é mente poluída. E qual é a leva que libera esse balão aí? Acho que é 30 e pouco, né? Leve? Nem sei. Ninguém farmando de bronto, hein? Deus me Opa, livre. mas eu tirei a Ela tá cena. farmando, hein? Tá dando uns rollback violento, hein? Não, mas só tem nós jogando, não tem ninguém, não. Ai, é a vossa internet.